Boa tarde, pessoal, essa é a nossa feira, a segunda edição do Campanha em Cachoeirinha, aonde o projeto social Casinhas Azuis faz presente em parceria nas doações de animais e na parceria com as protetoras na proteção e ajuda aos nossos cães comunitários com um lar. Esse é o nosso segundo dia, hoje, sábado. A feira começou às 14 horas, vai até às 20 horas.